vontade, você nunca torcida muita cara ganhar. Passa-se o ser, passa-se o jogador, a mancha está presente e nunca para de cantar. Por isso é, estou aqui, eu sou palestra de coração. Eu te sigo em todas partes, com a força da paixão. Em 93, nós ganhamos o Paulistão. Por em cima do campo, filha da puta, 4-0 pro Verdão. Olê, Porto! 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 Meu Palmeiras, meu Palmeiras! Caralho, vai tomar no cu!
meu bem. Eu